Você quer começar a tatuar? Não esqueça que, primeiramente, você tem que dar os primeiros passos, aprender a fazer um bom traço. Antes de começar a querer fazer um realismo colorido, ou um realismo preto e cinza, ou fechamento de cores. Então, vamos passo a passo, tá? Eu também passei por isso, acho importantíssimo você passar por isso. A gente escolheu uma tatuagem muito simples. Uma tatuagem que só tem traço, só tem linha. Você tem que entender que, aprendendo o básico, você chega no avançado. Você não pode atrapalhar. Normalmente percebemos que o problema atual do nosso mundo é isso. As pessoas querem botar o carro na frente dos bois e aí quer aprender logo a fazer um realismo sem aprender noções básicas de tatuagem. Então, por isso, a gente desenvolveu um desenho muito simples, capaz de você fazer também, capaz de qualquer pessoa fazer. Inicialmente, o cliente, né, me pediu para fazer um desenho para ele, um nome, seria esse nome aqui. Esse nome aqui, Dopamina. Normalmente, eu faço impressão comum no computador, não preciso pegar o computador, abrir e fazer uma impressão aqui para vocês, né? Acredito que fazer uma impressão todo mundo sabe fazer. Lembrando que no nosso primeiro estágio para fazer uma tatuagem simples, caligráfica, com letra, pode sim ser um papel sulfite, é o papel da impressora comum. E depois que você tem esse papel sulfite, você tem que ter também, anota aí, um papel ectográfico, que é esse papel aqui, ó. Esse papel ectográfico, eu utilizo, recomendo o papel Spirit, esse papel aqui. Tudo bem, ele é um pouco mais caro, mas se você está começando agora, qualquer papel ectográfico vai ter uma qualidade bacana. Existem diversas formas de passar um desenho. Você tirar esse desenho do papel e colocar o desenho na pele do cliente. Existem diversas formas e eu vou fazer a mais simples aqui. Lembrando, você vai precisar de um desenho, tá? Nesse caso, muito simples. Comece pelo básico, faça o básico bem feito. O ectográfico e uma caneta de ponta fina. Isso mesmo, tem que ser uma caneta de ponta fina. Por quê? Você vai colocar esse desenho, essa frase, essa letra, essa palavra em cima do papel ectográfico para passar o desenho forçando a ponta da caneta fina na letra que você está aqui, no desenho que está aqui. Porque se você utilizar uma caneta muito grossa ou então um lápis, lápis grafite, assim, eu não uso grafite porque grafite, quando você vai utilizar, ela marca, mas você não vê onde passou. Imagina se é um desenho muito complicado, grande, você não vê o resultado do que está ficando aquilo ali. Então, interessante é você utilizar uma caneta porque você está passando e marcando. Eu utilizo muitas canetas de ponta fina e a minha preferida é a caneta vermelha. Por quê? Normalmente o desenho está em preto, a palavra está em preto e você passa o vermelho, você sabe onde passou. Passa o desenho um em cima do outro, eu vou fazer agora na prática para você analisar e ver como é feito. Vamos lá então. Impressão, tá? Essa imagem impressa aqui, a gente escolheu, ele escolheu o tipo de letra que ele queria, a gente imprimiu em vários tamanhos diferentes. Agora, quando a gente olhou no local dele, ele escolheu esse tamanho. Mas, normalmente, a dica que eu te dou é, pega um desenho e imprimir vários tamanhos na mesma folha. Papel ectográfico, abre aqui, ó, galera, e geralmente utiliza essa parte. Geralmente não, você só pode utilizar essa parte, o outro lado. Uma grande dica é o seguinte, eu uso aqui as pontinhas, tá? Porque você passa um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Vamos lá, eu vou usar essa pontinha aqui, ó. E uma grande dica é você pegar uma fita crepe comum, tá? Fita crepe que vende em qualquer lugar, até mercado tem fita crepe. Coloca aqui, ó. Ele vai ficar fixo, não vai mais andar. O papel, ele não vai, quando ele não vai andar, fica mais fácil de você fazer. E aí você começa já concentrado a passar o desenho. Agora lembrando que tem que passar com força, tá? E normalmente costuma-se a fazer tudo de trás para frente. É só cobrir, simples assim, com muita paciência e muita força. Botou força aqui no papel com uma caneta de ponta fina e vamos lá. Ó. Cobrir o que você tá vendo. Fica parecendo que é o simples, mas assim, o interessante é você dominar o simples. Eu escolhi esse tipo de desenho, tá? Que é uma coisa muito simples, muito iniciante, do que você começar já fazendo rosto colorido, um rosto sombreado, um realista, um animal com pelo. Então é melhor primeiro você fazer o básico bem feito. Fazendo o básico bem feito, você vai graduando, aumentando o nível do seu trabalho. Muito concentrado, muito aqui, ó, devagar, entendendo o que está fazendo e com paciência. Talvez essa parte seja a parte mais importante da sua tatuagem que você vai fazer.
Quando a gente começava a tatuar na minha época, a gente fazia isso para os tatuadores. Ele vinha com o desenho, a gente passava o desenho para ele tatuar. Então o aprendiz da época era isso, o cara que passava o desenho, preparava as agulhas, arrumava e desarrumava as bancadas. Hoje não tem mais necessidade, tá? Você vai aprender a passar o seu próprio desenho. Vai utilizar exatamente como um papel carbono. A ação é a mesma. Depois que você colocou aquele carbono de banco, antigamente tinha. Então, quando você passou, ele está desenhado do outro lado. Esse é o primeiro passo para a sua passagem de desenho. Existem diversos tipos de passagem de desenho diferentes. Essa passagem de desenho é a mais barata, uma passagem de desenho muito boa, de alta qualidade também. Você vai passar de uma forma manual.